Marlene, tá dizendo que vai deixar de me ouvir se o senhor não responder sobre o hospital de Guarapari. Se sai ou não sai. Não faça comigo, não responda, Marlene. É uma discussão lá do município, é a prefeitura que fez essa discussão com a população, não é o Estado. O Estado está trabalhando para construir um hospital aqui na divisa de Vila Velha, com Cariacica, é um hospital geral, vai atender também a população, porque ele vai ser regional, vai atender a população também de Guarapari, vai atender a população de Domingos Martins, de Santa Leopoldina, é um hospital regional, mas vai ficar ali no coração da divisa de Vila Velha com Cariacica.